Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, tô aqui no sítio, gente, dando início a mais um vídeo aí. Ontem eu vim pro sítio ajudar um pouquinho a minha mãe, né? Daqui a pouco eu vou dar uma arrumadinha ali na casa. E daqui a pouco eu vou pra Flores pra gente fazer gravação, né? Eu e Mo. E vocês vão ver aí no decorrer do vídeo um recebido que Miriam recebeu, né? Várias roupinhas pra ela. Vocês vão ver, eu mostrei todas, né? Então fique aí no vídeo pra vocês verem. Eu já quero agradecer a Adriana lá de Sergipe, que ela mandou pelos correios pra ela. Também tem outro recebido de outra seguidora, né? Que eu vou abrir também com vocês. É algo pra casa. Então fiquem aí na curiosidade. Não adiante o vídeo, gente. E vem comigo, vou dar uma arrumadinha ali na casa de manhã pra gente ir embora pra casa. Thank you.
Gente, olha só, o Miriam aqui recebeu o recebido, né, mãe? Mãe foi buscar ontem no correio. O que será? E quem mandou pra você? Adriana, muito obrigada. Eu sei o que é. Vamos ver o que é? Abre então. Consegue abrir? Eu já tô vendo uma coisa maior aqui. É? Já tô vendo. Tem dois, né, mãe? Ó, pera ainda. Como, que nome é esse? Miriam. E esse aqui? Miriam. Não. Não. A? Alice. Isso, esse, ó, gente, ela mandou pra Miriam. E também pra Alice, que é a prima de Miriam. Eu vou ver. Filha da minha cunhada. Não, a da Alice nós temos que deixar pra entregar ela, né? Ó, o pacote dela. Dela, né? Vamos deixar aqui. Minha cunhada tá ali, já vou entregar pra ela. E vamos abrir o seu, né? Esse vestido é muito lindo. Ai, que lindo, mãe. Deixa eu falar. Deixa eu pegar aqui. Assim, mãe, direitinho, isso. Assim, ó. Ó, que lindo, lindo. Deixa eu ver você aqui. Ó, vai dar certinho. Ai, que lindo, deve estar. Amor? Esse. Ó, aí esse daqui é tipo macacãozinho, ó. Ó, assim, macacão. Olha atrás. Mas que lindo. É igual. Isso, é do mesmo estilo, né? Quer dizer, o mesmo material, né? Ó, atrás, ó, tem um lacinho, as costinhas assim, ó. Sim. É. Aí, eu amei. Amei o outro? Ó. Peraí, deixa eu tirar. Deixa eu ver as costas. Uau! Cheia de frutinhas. Ó, eu mostro pro pessoal, ó. Ó, que lindo. Atrás, ó, também, bem bonitinho. Deixa eu ver aí pra ver assim, ó, ó. Vai dar certinho, mãe? Fazer certinho pra ir pra escola e pra ir pra igreja. Isso. Deus. Ai, que coisa linda. Mãe, eu amei. Olha. Tigre, eu adoro animais. É? Ah, também, ó. Olha que lindo, que chique. Eu amei. Agora tá todo vestido de roupa, deixa eu colocar assim aqui também. É depois do exército, né? É. Olha. Bota a mão na cintura. Que linda. Linda? Amor? Amei. Agradece lá, Adriana. Obrigada, Adriana. Gente, olha só, a gente chegou do sítio, né? Vocês viram aí o recebido de Miriam, né? Coisa mais linda. Já quero agradecer a Adriana, né? Por tudo, né? E essa caixa aqui, gente, foi a Silvana, uma seguidora nossa, que mandou, né? Ela falou que era algo pra casa, então... Já fiquei na curiosidade também, né? E ela mandou, ela tem muito carinho por a gente. Um abraço, Silvana, um beijão, um abraço bem apertado, assim, daqueles de quebrar os ossos mesmo. Ela acompanha todas as nossas redes aí, aqui no Daiane Lunguinho, também no Nordeste é Vida. Ela acompanha tudo, e todos os personagens, todas as famílias ali. E agora eu vou abrir aqui pra ver o que é, né? Que eu tô curiosa. Eu sei que é bem pesado, gente, ó. Ó. Muito pesado, né, Miguel? Então bora abrir pra ver o que é. Deixa eu pegar aqui uma faquinha. Né, linda? Sobe aqui na cadeira. Quem tem? Será que... Vamos ver. Eu abri nas coisas, viu, gente? Eu não tenho muita paciência, não. Sou daquelas que, ao invés de abrir a bolsa, bem devagarzinho rasga. Sou dessa, viu?
bem embrulhada, ela botou bastante coisa aqui, tá no... pra ficar bem seguro. Vou tirar. Já tô vendo aqui algumas coisas. Olha só, gente. Deixa eu tirar essa aqui primeiro. Ai, que coisa linda! E tem um monte de coisa aqui dentro, gente. Olha só que lindo. Ela falou, Dani, você vai amar. Você veja o lugar que você vai colocar, assim, no topo da escada, algum lugar na parede. Eu amo essas coisas assim, gente. De gesso, decoração de gesso. Lindo, lindo, lindo. Vai colocando aqui, amiga, pra não quebrar. Tá essa você aqui, vamos colocar em cima. É o kitzinho de borboletas. Olha só a outra. Duas, olha que lindo. Vamos ver onde é que eu vou colocar. E eu vou pedir a opinião pra minha decoradora, né, francesa. Ela vai escolher o lugar ideal pra colocar essas coisas lindas, né? Obra de arte, né, gente? Deixa eu dizer que é obra de arte. Deixa eu ver aqui mais. Mais coisa aqui, viu? Ai, meu Deus, que coisa linda. Eu acho que eu já até sei onde é que eu vou colocar esse. Olha só, gente. Tá dando pra pegar ali? Vê lá, Miguel, se tá dando pra pegar. Vê aqui. Amei, amei. Vai dar bem vida aqui em casa, né? Que já tá bem com vida. Tá dando pra pegar esse? Olha só. Olha só, que lindo. Eu também nesse. Tá pegando? Isso, Miguel. Miguel tá me auxiliando. Olha só, gente, que lindo. Que eu acho que eu já sei onde eu vou colocar esse. Eu vou perguntar à minha decoradora lá se ela vai aprovar o lugar que eu escolhi pra colocar esse. Né, lindo, mãe? Tem mais, amor? Tem mais. É. Tipo, dança. É o kitzinho com três. Olha só que lindo. São os três, gente, olha. É o grande, o médio e o pequeno. Ai, que lindo, gente. Minha casa vai ficar um... show, né? Quem sabe que eu amo essas coisas, né? E tem mais coisa aqui? Tem uma coisona bem pesada aqui. É pesado, né? Era isso que tava fazendo peso. Era. Vamos ver aqui. Vem cá, Miguel, me ajudar. Pra eu não quebrar, né? Que eu sou desastrada, né, gente? Só um pouco desastrada, né? Deixa eu colocar aqui pra cá. Já não tá indo. Uau! Gente do céu, que coisa linda! Eu e a minha paciência. Outro kit de borboleta, gente. Olha só. Essa vem com as cores rosa. Coloca ali assim. E essa daqui, outra. Olha só que lindo, gente. Que lindo. Agora eu vou encontrar vários lugares pra colocar elas. E essa daqui, vou mostrar pro pessoal que infelizmente quebrou. Deve ter sido no... Olha só, a maior no correio quando veio, né? É, aqui, ó. Olha só. Cadê? Tá aqui, né? Tá aqui, na sacola. Deixa eu ver. O pedaço dela tá aqui. Tá aqui, não. Aqui não tem como colar. Olha só, gente. Quebrou um dois. Ó, tá vendo? Vou ver se tem como consertar. Quebrou bem as duas partes. Essa parte aqui. E aqui. Também. É. Eu vou ver se mo conserta. Aqui. Aqui, ó. Dá pra encaixar bem direitinho. Gente, eu simplesmente amei, amei tudo. Eu vou colocar aqui, ó, embaixo. Olha só. Simplesmente amei. Silvana, muito obrigada, minha linda. Que Deus abençoe. Obrigada pelo carinho também com a gente. Que ela tem um carinho. Mostra assim. Ela tem um carinho com a gente incrível, incrível, incrível mesmo.
Muito obrigado mesmo, de coração. Ela até, inclusive, comprou uma camiseta, né, pra ajudar a gente, do canal Nordeste Avisa. Então, quem quiser também adquirir a camisa, entre em contato com a gente, que a gente passa o contato do pessoal da Sopra Vento, que faz as camisetas e envia pra qualquer lugar do Brasil, gente. E eu super amei mesmo meus enfeites pra casa. Muito obrigada, minha linda, de coração mesmo. Um abraço bem apertado. Quero agradecer a cada uma que mandou os recebidos de hoje, né? A Adriana lá de Sergipe, também a Silvana. Eu super amei as coisas aqui pra casa. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando onde a gente vai colocar. E eu super amei mesmo, de coração, gente. Comenta, deixa seu like se você é novo aqui, seja bem-vindo. E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal para acompanhar a nossa vida aqui em tempo real. Segue também nas outras redes aí, nas outras plataformas, tá bom, minha gente? Que Deus abençoe. Ó, Miriam aqui, dá tchauzinho pro pessoal. Tchau, olha o meu estilo. E Miriam já tá com a roupa nova, ó. Tá toda estilosa, a mamãe vai sair agora, né, mãe? Sim, vocês não sabem que eu vou gravar com vocês. Você vai pra onde? No parquinho, que tem uma barca, que eu não vou. Porque minha mãe não deixa, como sempre, né? Que é muito bem. Então, minha mãe, ela tem medo de eu cair, né? Que eu sonhei que eu caí. Então, não vai ser muito legal. Eu tô ansiosa. Eu tava correndo. Então é isso, gente. Ela é bem que nem eu. É, depois eu vou até fazer um canal. Ela sempre me aperreia, gente, pra fazer um canal pra ela. Mas eu falei pra ela que eu vou fazer o canal dela e quando ela... entrou meu pai e uma filha. É, quando ela souber editar vídeo, porque é muita coisa, não tem como eu estar monitorando também o canal dela. Então, quando ela souber editar vídeo, que ela já tá aprendendo, minha gente. É tão inteligente que já tá aprendendo. Ela vai fazer o canal dela, os vídeos dela, e vai se desenrolar, viu, minha gente? Então, que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo.